Bora pra análise sem spoilers da minissérie Mare of Easttown, então fica ligado aí! E antes de começar esse vídeo, já se inscreve no canal e clica no sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos. Então já vamos começar aqui com a nossa análise sem spoilers da série Mare of Easttown. E essa é uma minissérie aqui de 7 capítulos que duram em torno de 1 hora cada episódio. E eu sinto assim que nenhum minuto dessa série foi desperdiçado, assim. Foi realmente muito bem aproveitado e tudo faz muito sentido no final. E aqui a gente acompanha a Mare, que é a detetive ali de Easttown, e ela assim conhece todos os moradores, tem uma relação próxima ali com vários, e tudo isso é muito bem trabalhado pela série. E há anos ali ela tá investigando o sumiço de uma menina, e agora aconteceu um crime com uma outra adolescente, ela vai investigar pra ver se esses casos estão interligados ou não. E essa é uma minissérie que dá um orgulho de assistir, assim, porque ela instiga, ela provoca e ela não decepciona. E essa narrativa é muito forte, assim, os personagens são muito envolventes e são muito bem trabalhados, e os plot twists, galera, são bons demais. E a minissérie, ela não foca só nos crimes, ela acaba focando bastante na relação entre esses moradores de Easttown, e eu acho que é aí que tá a magia dessa minissérie, porque isso torna a gente parte desse universo, e é um universo tão bacana, mas tão legal. E a gente tem a personagem principal, que é a Mare, mas vários outros personagens nessa interação com ela acabam construindo camadas, assim, nessa personagem. Então tu vê que ela é toda durona e tal pelo lado de fora, mas por dentro ela é cheia de sofrimento, de dores, de luto. E sinceramente, assim, em todas as situações que eu pensei em... Será que essa série que vai pelo caminho óbvio, será que vai decepcionar? Não me decepcionou em nenhum dos momentos. E outro ponto que eu gosto muito aqui da série é a dualidade da Mare. Em alguns momentos ela é aquela detetive boazinha e que faz de tudo ali pelo bem daquelas pessoas, mas por outro ela tem um lado próprio de ter umas ações muito ruins também, pelo bem dela, pelo bem da família dela. Então essa dualidade deixa assim essa personagem bem complexa. E os personagens, eles são muito dinâmicos, assim. Tu vê que eles têm motivações próprias, têm seus interesses, e isso tudo é tão bem desenvolvido que a gente consegue ver através do diálogo que eles têm com as pessoas, do comportamento que eles têm por trás dos panos. Então tudo isso é muito bem feito pela série. E várias reviravoltas assim me deixaram de boca aberta. E a série é muito legal porque ela acaba levando o teu olhar para onde ela quer que tu olhe. Então tu acaba desconfiando de vários personagens. A Kate Winslet, gente, tá incrível. Eu amo essa mulher. E aqui ela tá um verdadeiro espetáculo. Ela dita totalmente aqui o tom dessa série, e ela, bom, é boa parte aqui da tela é com ela, e despida de maquiagens, de enfeites e tudo mais, ela realmente tá numa atuação muito intensa. Outra atriz que eu queria chamar atenção aqui também é a Julia Nicholson. Ela tá incrível com a Mare, tem várias situações bem profundas ali da amizade das duas. Ela faz a Laurie na série, e elas têm uma amizade muito profunda, com altos e baixos, então tem cenas ali bem marcantes com essa atriz. E outra atriz aqui que vale a pena salientar é a Jean Smart. Ela tem cenas também com a Mare, como mãe da Mare, que mostra muito quem a Mare é. Então ela como atriz deu um show também em várias cenas. Eu me apaixonei demais por essa minissérie. Sinceramente, me lembrou em vários momentos Big Little Lies, pela questão ali da interligação entre as pessoas, segredos e tal, e pelos personagens super bem desenvolvidos. E também me lembrou muito outra série da HBO, que é Sharp Objects, que é uma série que desenvolve muito questões emocionais e questões pesadas e crimes e tudo mais. Então, essas duas minisséries me conectaram muito com Mare of Easttown. Inclusive, já tem vídeo dessas duas minisséries aqui no canal. E eu gostei bastante do final, eu não amei assim o final, mas eu gostei bastante. Mas eu acho que a trajetória bem trabalhada dos personagens até ali é muito mais impactante e muito mais importante do que o final em si. Então, a questão de quem é o culpado é o que eu menos gostei, assim, mas o impacto nas pessoas em volta, isso sim, eu adorei. Eu recomendo demais essa minissérie, acho que todo mundo precisa assistir. Pra quem curte essa pegada ali de investigação, personagens bem trabalhados, uma trama bem interessante, eu recomendo demais. E a nossa nota final pra minissérie Mare of Easttown é 4,5. Lembrando que as nossas notas vão de 1 a 5 e seguem os nossos critérios de avaliação. Então se tu concorda, não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal pra não perder nenhum dos nossos vídeos. E até a próxima!